Tiago Azevedo, pintor açoriano, está pela segunda vez em Paris num encontro com artistas de todo o mundo, que tem lugar num dos maiores salões de arte contemporânea de França. O artista plástico da Ilha Terceira já lá tinha estado, em 2015, e desde essa altura já apresentou o seu trabalho em Nova Iorque e em Roma. Uriana Barcelos. Chama-se Tiago Azevedo, é arquiteto e artista plástico, natural da Terceira, mas vive em Munique e está agora em Paris pela segunda vez no Carrossel do Louvre com 7 obras suas. Tiago Azevedo está a participar no The Art Shopping Event, uma plataforma de exibição de arte contemporânea que junta artistas e colecionadores de todo o mundo. Desde o primeiro convite para integrar aquela exposição em França, em 2015, o pintor açoriano já teve oportunidade de expor o seu trabalho em Nova Iorque e em Roma. A internacionalização trouxe-lhe, entretanto, outros projetos. Tiago Azevedo tem agora uma galeria online. E com esta galeria online posso ajudar outros artistas também a participarem nestes eventos. E é isso que tenho feito. Então a diferença do ano para cá, em termos de crescimento, é isso, é que agora posso estar aqui como uma galeria, com as minhas telas e também com telas de artistas que represento. A obra de Tiago Azevedo oferece uma viagem pelo imaginário fantástico dos irmãos Grimm e pela religião. O artista natural de Terceira está também a trabalhar no lançamento do seu primeiro livro de ilustração.